Level 100, boys! Segundo da liga, aí sim. Dedico a todos os parceiros, viewers. Aí sim, mano. Thank you so much, Hams. Tico, o apoio da galerinha, que aparece aí todos os dias. Aí sim. Chegou a level 100 em 5 dias. Personagem criada na segunda-feira, 4 dias atrás e 10 horas.